maquiadores, bem-vindos a mais um vídeo do canal, seguindo aqui a nossa série de maquiagem para iniciantes, e o assunto desse vídeo são corretivos. Quem viu o nosso primeiro vídeo da série de maquiagens para iniciantes, do qual eu falo sobre base, e se você não viu, eu vou deixar linkado aqui na bolinha. Eu apareci inicialmente ali sem maquiagem e deu pra perceber que eu tenho bastante manchinha, eu tenho umas pintinhas aqui assim, algumas marcas também de espinha e um pouquinho de olheira. Mas quando eu faço a maquiagem, além de acertar no tom da base e não deixar o rosto de uma cor e o pescoço de outra, eu faço desaparecer aí essas imperfeições através dos corretivos. Então no vídeo de hoje eu vou ensinar quais são os corretivos para anular os tipos de mancha que você tem no seu rosto. Basicamente, sobre os corretivos, a gente tem aí o verde, o amarelo, o laranja ou o vermelho e o lilás ou o azul. Quando eu digo ou entre o vermelho e o laranja e o azul e o lilás, é porque você não precisa ter os dois, entendeu? Se você quiser ter só o vermelho, ele vai com certeza fazer o trabalho que o laranja faria. Se você quiser ter só o azul, com certeza ele vai fazer a mesma função que o lilás faria. Agora que você já sabe quais são os tons de corretivo, eu vou te falar para que eles funcionam. O tom de verde, de corretivo verde, ele é usado para neutralizar manchas vermelhas do seu rosto. Então se você tá com uma picada de mosquito, uma espinha que tá avermelhada, é esse corretivo que você vai ter que passar antes da base, em cima daquela região que está em tom de vermelho. O corretivo amarelo você vai usar basicamente nas olheiras, quando não é aquela olheira muito profunda, sabe? Então aquela olheira aí mais com um tomzinho de marrom, é esse corretivo que você vai usar em manchinhas também. Eu, no caso, poderia ter usado o corretivo amarelo nessa maquiagem que eu fiz hoje com vocês e que eu vou mostrar como que eu corrigi. Mas eu preferi usar o tom de vermelho. Por quê? O corretivo vermelho, você vai usar ele em mancha que é mais amarronzada e mais rocheada. Então, como eu quis neutralizar todas as minhas manchinhas em tons escuros, eu preferi colocar ele ao invés do corretivo amarelo. Uma observação muito boa também em relação ao corretivo alaranjado ou avermelhado é que você consegue neutralizar aquelas manchinhas de vitiligo, manchinhas mais clarinhas, sabe, do seu rosto. E o corretivo azul ou lilás, você vai usar ele para amenizar aí sardas e manchas causadas pelo sol. Como paletas aqui de corretivos, eu trouxe para vocês algo que eu já tinha, não precisei comprar nada. Na verdade, eu só não tenho o corretivo lilás ou azulado porque não é o tipo de mancha que costuma aparecer na minha pele. O que eu trouxe aqui pra mostrar pra vocês, e na verdade foi o que eu usei pra me maquiar hoje, foi uma paletinha da Kiss New York, que é essa daqui. Ela tem 8 cores, ela tem cores pra fazer contorno, pra fazer iluminação, e ela tem esse alaranjadinho aqui, que é um pouquinho vermelho, enfim. Eu vou até fazer um swatch, vou mostrar pra vocês. E o corretivo em tom de verde que eu tenho pra mostrar pra vocês é esse aqui da Tracta. Ele é um corretivo muito bom, ele vende, por exemplo, na Renner também. Então aqui eu resolvi trazer pra vocês os 3 tons que eu tenho, que é o alaranjado, o amarelo e o verde. Agora eu vou mostrar pra vocês como foi que eu utilizei o corretivo em tom de laranja para neutralizar as minhas manchas mais escuras, incluindo as minhas olheiras. Observe que eu fiz a aplicação na área embaixo dos olhos, próximo à boca e próximo ali à sobrancelha, que também eu tenho algumas manchinhas, eu tenho algumas pintinhas em tom de marrom. Naturalmente, vocês vão pensar que a pele vai ficar muito avermelhada ou muito alaranjada com esse corretivo. Mas tudo fica exatamente do tom ideal quando a gente faz a aplicação da base. A base que eu usei é uma da Bake B, Color Adapt. E aí, então, depois eu fiz o jogo de iluminação e contorno e finalizei a minha maquiagem. Então, esse aqui é o resultado da minha pele. Observem, claro, que eu tô com iluminador, já tô com blush, finalizei os meus olhos. Mas eu não estou com o rosto alaranjado, com o rosto vermelho. E aí eu fiz o meu contorno aqui, tudo direitinho pra dar aquela acnada. E basicamente é isso. Então a gente tem que pensar que esses tons, eles são passados antes da base e tem as funções aí de neutralizar determinados tipos de mancha. Esse foi o nosso vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de clicar aí no nosso joinha pra eu saber a resposta de vocês. E se vocês também quiserem mais vídeos relacionados aí à maquiagem, para acrescentar na nossa série de maquiagens para iniciantes, não esqueçam de comentar aqui embaixo falando dos temas. Eu posso fazer também agora contorno e iluminação, como corrigir sobrancelha, ensinar delineado, enfim. Tem muito assunto aí pra gente tratar sobre isso.
E se você é novo no canal, não esqueça de se inscrever e marcar no sininho para receber a notificação toda vez que entrar um vídeo novo. Então era isso, meninas. Muito obrigada por assistirem. Até o próximo vídeo. Tchau!